Okay. Cha-cha-ro, cha-cha. Cha-cha-ro, cha-cha. One, two, three, four. Come to the door, make it call somebody. Tell them, say we don't fear nobody. We count them now. Count them now like one, two, three, four. Já parou pra pensar onde são filmadas as séries que você assiste? "3% conta a história de uma sociedade onde 3% da população vive na Ilha Maralto, enquanto o restante tenta sobreviver no caótico continente. Para ter direito a morar no Maralto, todo cidadão passa por um processo seletivo aos 20 anos. Reconheceu o lugar? É a Arena Corinthians, que fica na zona leste de São Paulo. A Arena Corinthians é um ótimo passeio para se fazer. O estádio tem capacidade para 50 mil pessoas e você pode visitá-lo mesmo se não tiver nenhum jogo. E aí, pronto para descobrir mais em cada cena? Ok, tcha-tcharo, tcha-tcha. Cha-cha-ro, cha-cha. One, two, three, four. Come to the door, make it call somebody. Tell them, say we don't fear nobody. We count them now. Count them now like one, two, three, four. Você já parou pra pensar onde são filmadas as séries que você assiste? Samantha conta a história de uma ex-estrela infantil que depois de adulta faz de tudo para voltar à fama. A maior parte da série foi filmada em estúdio, mas alguns momentos importantes acontecem em lugares abertos e bem conhecidos. Por exemplo, quando a Samantha encontra uma fã no final da série e pede o telefone dela emprestado para ligar para alguém importante. E aí, reconheceu o lugar? É o Viaduto 9 de Julho, no centro de São Paulo. É, e tem mesmo muitas coisas para fazer na região. Aqui você tá pertinho das cantinas do Bexiga. E ainda tem uma vista linda da Praça da Bandeira. Ah, essa daqui vai ficar incrível no Instagram. Pronto para descobrir mais em cada cena? Para tudo que agora eu vou falar a grande novidade da Samsung, o Galaxy A9. Gente, ele é um smartphone perfeito para você que adora tirar fotos pelo celular. Ele tem nada mais, nada menos que 4 câmeras traseiras. Não, gente, eu não falei errado. São 4 câmeras. Incrível, né? Mas você deve estar se perguntando, para que serve tanta câmera assim? Bom, é que cada uma delas tem lentes e aberturas diferentes para cada tipo de situação. Por exemplo, essa aqui amplia o campo de visão para registrar imagens panorâmicas e também paisagens. Já essa, logo abaixo, é uma teleobjetiva com zoom ótico que captura imagens 2 vezes mais rápido. Boa para quando você quiser fotografar coisas que estão muito longe sem ficar tremido, sabe? Agora, essa é a câmera principal. Ela tem 24 megapixels e se adapta muito bem em qualquer momento, mesmo quando a luz do ambiente não ajudar muito. Já a quarta câmera é a de retrato dinâmico. Ela ajusta o foco em tempo real para valorizar ainda mais o que você estiver fotografando. Tipo aquelas fotos profissionais com um fundo desfocado, sabe? Ah, e o A9 emite um alerta que te avisa quando tem alguma coisa errada na foto, como um olho fechado ou borrões. E claro, tem também a câmera frontal de 24 megapixels com uma tecnologia inovadora de baixa luminosidade, para tirar aquela selfie incrível e bem natural. Ufa! Mas vamos lá, porque ainda tem muita coisa legal. A tela de 6,3 polegadas, além de bem grande, quase não tem bordas. E você também vai se impressionar com a qualidade do som, que usa a tecnologia Dolby Atmos para entregar um som perfeito. Gente, e tudo isso num aparelho dual chip com processador octa-core e 6 GB de memória RAM. O sistema fica rapidinho, rapidinho, viu? Dá pra navegar na internet, abrir os jogos mais pesados e rodar vários aplicativos ao mesmo tempo sem aquelas travadinhas chatas. Quer mais? O Galaxy A9 ainda tem reconhecimento facial e digital, 128 GB de memória interna, que pode ser expandida para até 512 GB através de um cartão de memória, além de uma super bateria com carregamento rápido para acompanhar tudo isso sem te deixar na mão. Olha, eu simplesmente amei esse aparelho. Você já parou para pensar onde são filmadas as séries que você assiste?
Coisa Mais Linda estreia dia 22 de março e conta a história do surgimento da Bossa Nova. Muitas partes foram filmadas em estúdio, mas algumas cenas acontecem em lugares abertos. Por exemplo, quando Malu, a protagonista, está na praia comemorando a abertura do seu novo bar. Reconheceu o lugar? É a Praia do Leme, no Rio de Janeiro. No Leme, você encontra uma das praias mais bonitas da cidade. Vários barzinhos aconchegantes e ainda curte uma das melhores vistas da Orla de Copacabana. E aí? Pronto para descobrir mais em cada cena?